Eu comi o buraco do cocó, ela chupou, me disse, oh! Mas outro quarto. Tipo, está com o spray e coisas cenas. Ya. Fuck, aqui está querendo curar essa vista. Está aqui, feromônios. Se dessem refund, filmes reais. Olá, bom dia. Bom dia. Pai, são consumidores de substâncias ilícitas. E o quê? Pai, eu estou no Sky. Seringa. Cortaram as asas, mas eu continuo, vai! Toma! Sim, a cirurgia realmente parece que roubei. Sim, que roubei, não. Ah, sim, ok, está bem. Não, ficou maiorzinho agora. Mano, estava assim meio flácido, assim meio pequenino. Agora está mesmo bigalhão, parece um preto. Isto um gajo agora não tem a noção. Juro, está mesmo grande. O espaço é para aqui para este lado. Não, mas é aquelas cirurgias que funcionam mesmo. Pronto, era isso. Vocês não precisam deixar. Então, Summersby, vodka preta. Não é penalti nem fiz careta. Hello Kitty no pulso, já? Hello Kitty no pulso. Força, saca a canela, rápido, saca a canela, rápido. Já. Canela, já. Rápido. Opa, não me morde muito. Força, não estou para brincar. Mano, agora, na clínica fisioterapeuta portal pomo, ensinar a curar um tornozelo. Já, coisa? Yeah? Ah, não, bota. Mano, não fez gelo, siga, mais, não fez gelo. Espetáculo. Sem usar as mãos, ah? Que rei. Branca é whisky. I love pussy. Hello Kitty. Cocaína. Olha aquele trem. Grava, não. Grava rápido. Olha para trás. Olha para trás. Oh, big otário, I'm the José. Capitão, velhote. Não, ficou mal. Tem que... mete isso. Não ficou mal. Capitão, velhote. Acho que ficou mal, mano, no filme. Já, mano, outra. Olha aqui, sem grana, olha lá. Capitão, olha
Capitão, melhor. Codeína no meu saco, codeína no meu saco, ei! Estou na festa em puta placa. Trouxe a placa, geral. Portal Pombo! Que rei? Há uma pergunta que eu estou a trabalhar. Partiu, não partiu. Não pesou muito. Foi entrar-se, deve ser. Está jovem, o que aconteceu? Está ruim. Está complicado. Está complicado.